Salve, salve, nação americana! Você que tá ligado conosco aqui na Coelho TV, seja muito bem-vindo a mais um boletim informativo da base. O DNA formador em pauta, sub-20, joga amanhã, neste sábado, às 3 horas, duelo válido pela sexta rodada do Campeonato Mineiro. O América, que tem 11 pontos na quarta posição, vencendo aí, pode chegar a alcançar aí a segunda posição do campeonato. E a Coelho TV conversou com o capitão Rafa Barcelos e também com o técnico Mairon César para falar um pouco sobre essa preparação e também para falar sobre essa temporada, o América aí disputando o Campeonato Brasileiro e o Campeonato Mineiro da categoria. Primeiramente, é um prazer falar com toda a nação americana. A preparação para o próximo jogo do Campeonato Mineiro contra o 15 Uber tem sido muito boa. Temos tirado uma semana, tivemos uma semana cheia de treino, uma semana de aquisição. E o Campeonato Mineiro, junto com o Campeonato Brasileiro, tem sido um desafio, mas, por outro lado, tem surgido oportunidades, né, dentro do elenco, minutos para jogadores mais novos. Alguns jogadores do Sub-17 têm feito parte desse momento com a gente. Então tem sido muito proveitoso. A gente acredita que a gente vai fazer um bom jogo amanhã. E espero que a gente saia com a vitória. Está todo mundo trabalhando bem, se entregando, disciplinado, focado. E tenho certeza que amanhã a gente vai fazer um grande jogo. A equipe está toda preparada, está todo mundo focado, tanto no brasileiro quanto no mineiro. Porque são dois campeonatos muito importantes para a base. E tenho certeza que a gente vai fazer um grande resto de campeonato. Uma temporada de muitos jogos, assim, é sempre desafiadora, né? Mas a gente acredita também que o conteúdo do jogo ele é muito importante para a formação dos atletas. Então nós estamos felizes com o resultado da evolução individual dos jogadores, também da evolução coletiva. E a gente acredita que até o fim da temporada o América vai ter muito ganho com isso tudo que está acontecendo. Jovens jogadores estão fazendo parte já do elenco do Sub-20 e isso para mim é o mais importante, preparar os jogadores da melhor maneira para que num período de curto, médio prazo, está debutando na equipe principal do clube. É isso aí, nação americana. Para fechar a informação sobre as categorias de base do Coelhão, o Sub-17 e o Sub-15 enfrentam a equipe do Futigol pelo Campeonato Mineiro das categorias também neste sábado. O jogo do Sub-17 às 11 da manhã e o Sub-15 entra em campo às 9 horas da manhã. Lembrando, você pode acessar as informações do América no Instagram, no Twitter, no LinkedIn, Facebook, todas as telas e plataformas para você ficar sempre muito bem atualizado no que rola no dia a dia americano. Valeu demais!